Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Nicole, assistente do Pai Odessi aqui do Ilê Axé Odelmi, e eu vou fazer para vocês a tiragem para o signo de Virgem para o mês de abril. Lembrando que todos os atendimentos, se você quiser um atendimento personalizado, essa aqui é uma tiragem geral, então pode fazer sentido para algumas pessoas, para outras também talvez não tanto assim, mas é de uma energia do signo de Virgem para o mês de abril no geral. Pessoas que quiserem fazer uma consulta completa, personalizada, todos os atendimentos e trabalhos, eles são realizados pelo Pai Odessi, atendemos pessoas de todo o Brasil, online ou presencial aqui na região de Florianópolis. Sejam bem-vindos ao canal, convido vocês a darem uma forcinha pra gente, curta, se inscreva, compartilhe, comenta, deixa seu comentário o que você achou, se você tiver dúvida, quiser um atendimento, pode deixar aí seu WhatsApp, que eu entre em contato com vocês nos comentários, tá bom? Muito obrigada. Vamos lá, vamos começar. Primeira tiragem vai ser os tarôs que a gente usa antes de mais nada, o tarô da energia da Pombagira, de Maria Molambo, e o tarô dos orixás também. Primeira tiragem a gente vai tirar para a energia geral do signo de Virgem. Já começou bom. Muito bom. Excelente. Signo de Virgem aí com a energia de Pombagira, com a energia dos Exus, das Pombagiras, regendo o mês de vocês para trazer movimento a tudo que vocês estão procurando, buscando, trabalho, relacionamento, novos negócios, novidades. Tende a ser um mês aí muito próspero, tanto financeiramente quanto de prosperidade, não é só dinheiro, então, de muitas vitórias que saiu aqui para vocês. A carta da vitória. Vocês só precisam ter um pouquinho de atenção com as pessoas à volta, então, se possível, evitem abrir aí os sonhos, os projetos de vocês para as pessoas em volta, porque a energia de inveja, de olho gordo, isso é meio normal, a gente já sabe. Quando a gente está fazendo sucesso, é o que o Pai Odessi fala. A inveja reina, ninguém tem inveja de quem não tem sucesso, né? Então, fiquem tranquilos com essa energia, não somatizem. No geral, tende a ser aí um mês bastante próspero, bastante interessante para vocês, com muitas realizações. Vamos falar um pouquinho de trabalho para o signo de Virgem. Signo de Virgem para trabalho, excelente, tá bom? Estão com energia muito boa para o mês. Aqui, novos negócios que chegam, ou firmeza de negócio para quem já tem um trabalho, tende a ser um mês aí bastante alegre, talvez com algumas mudanças, tá? Tende a ser um mês bastante interessante dentro do trabalho. Então, mantenha a sua alegria, mantenha seus movimentos para quem já tem um trabalho. Para quem não tem, também continue aí alegre, feliz, fazendo seus movimentos, porque vem mudanças no caminho, tá bom? Confirmado aqui, ó, saindo a carta da confirmação e aqui união, negócios que chegam. Então, quem já tem um trabalho pode receber uma nova proposta, pode receber aí uma promoção. Fiquem atentos aos contatos com terceiros. E para quem está procurando emprego também, tá? Então, quem está procurando emprego, mantenha aí o currículo atualizado, mantenha a boa vibração, troque ideia, converse com pessoas, que às vezes essa tua novidade para uma pessoa que está procurando trabalho, ela pode vir sim por um amigo, um intermediário, uma pessoa que você conhece. Falando um pouquinho de relacionamento. Para quem já tem um relacionamento firme, fixo, certo? Então, vamos lá. Para quem já tem um relacionamento, tá? Vocês estão com um relacionamento aí bastante firme, bastante estável. Tende a ter novidades, surpresas no caminho. Tendem a ser surpresas boas, energias boas. Mas atenção, saiu novamente a carta aqui de pessoas para não. Quando eu falei para não falar dos projetos, então preste atenção nas pessoas à sua volta. Com questão de inveja, com questão de olho gordo, de querer atravessar o relacionamento de vocês, certo? Mas isso aí, nada de assustador.
apenas tende a ser um mês bastante legal, bastante feliz. Vocês estão aparentemente aqui pelas energias bem unidos, bem próximos, e tendem a ter novidades para o casal. Às vezes uma viagem, um passeio, uma concretização de algo que vocês estão buscando. E o signo de Virgem para quem não tem um relacionamento? Vamos lá. Opa! Nossa, tá muito bom! Muito bom, muito bom mesmo. Então, tá excelente. Tem um mês aí para quem tem crush, buscando crush, ou aquela pessoa que está buscando um relacionamento, solteiros convictos também, vale aqui, tá? Para aquilo que você deseja, seja a busca de um relacionamento, seja manter a sua energia feliz, na sua solteirice convicta, tá excelente. Tá um mês muito alegre, muito feliz, com muitas vitórias de novo, né? Então, as pessoas estão chegando no seu caminho. O que que ocorre? Para você manter essa energia, você não pode vibrar na tristeza, na depressão. E também, aqui tá falando para você manter sua vibração boa. Às vezes, quando a gente tá solteiro, a gente fica pensando, poxa, todo mundo tem um relacionamento, menos eu. Ah, eu queria um relacionamento igual daquela pessoa, eu queria um igual àquele. Não, não, não. Viva o seu relacionamento, viva as suas experiências. As experiências do outro não são para você, tá? Não se compare, não. O que é seu, a pessoa é para você, o seu jeito de vida é seu, você não tem que viver como o mundo quer. Se você começar a vibrar nessa situação, sim, aí vai te trazer aqui tristeza, vai te trazer desestabilidade nos teus pensamentos e nos teus quereres. Então, vibre na sua energia, vibre no seu relacionamento, nos seus quereres, e não deixe o externo afetar aquilo que você deseja. Desculpa. E agora uma tiragem final que eu vou tirar junto com os orixás que estão regendo o mês para vocês. Vamos lá. Orixás regentes para Virgem. Orixás regentes. Iansan e Xangô. Iansan é o orixá da força, o orixá da determinação, da vitória, do enfrentamento das coisas, o enfrentamento não só de uma forma bélica, o enfrentamento das adversidades, o enfrentamento das situações, o posicionamento. Xangô é um orixá para quem aí está buscando fazer novos negócios, novos contratos, é o orixá da justiça, chama-se dentro da Umbanda e do Candomblé. Então, mas ele é regido pela parte de contratos, de seja contrato de aluguel, contrato de financiamento, contrato de trabalho, se você tem uma situação na justiça. Então, assim, para que haja um movimento, você precisa gerar este movimento, tá? Então, não adianta você ficar parado esperando, você tem que cutucar as pessoas, você tem que procurar, você tem que se apresentar, você tem que se fazer aparecer, certo? Então, faça o que precisa ser feito, faça movimentos, que aí sim, um mês muito feliz para vocês. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui, espero que vocês tenham gostado. Por favor, de novo, se puderem curtir, compartilhar, comentar, a gente agradece bastante. Todos os meses agora a gente vai fazer as tiragens de todos os signos no geral. E quem quiser alguma consulta, algum trabalho, algum atendimento, pode me chamar no WhatsApp ou também deixar aqui nos comentários que eu vou falar com vocês. Muito obrigada e axé a todos!